Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last. E bom, tropa, hoje a gente vai fazer o muro da base aqui, tá, tropa? É, vou mostrar pra vocês aqui, galera, o murozinho, fazer aquele muro padrãozinho mesmo, normal, tá, galera? O muro que você vai gastar é bem pouco material, tá, pra você construir. Tanto também pra você upar esse muro, tá, galera? Tanto o muro da base, quanto a própria base, tá, galera? Você vai gastar muito pouco luz, tropa. Lembrando, galera, eu coloquei, tinha algumas pessoas que não estavam conseguindo, tá, tropa? Colocar a senha da base, eu não sei se eu tinha, na hora de colocar a senha lá, eu coloquei algum número diferente, não percebi. Mas pra quem tem uma ideia, galera, a senha é 000, tá bom? E tá, eu vou deixar na descrição do vídeo aqui, tá, galera? O meu ID da minha conta, tá, tropa? Pra quem não tem o ID também, vi muita gente perguntando lá no Instagram, tá, tropa? Também, lembrando disso, eu pedi desculpa pra vocês, galera, demora, né, de responder lá no Instagram. Mas é que tem muita gente, galera, muita gente mesmo pra responder. E aí eu tô respondendo aos poucos, tá bom? E uma dica pra vocês, tá, galera? Quando for salvar essa base, não coloque ela no chão, constrói ela pra depois salvar ela de novo no blueprint. Por quê, tropa? Se você salvar a base parede dupla, você não vai conseguir colocar ela no chão, tá bom? Você vai conseguir salvar ela normal, só que você não vai conseguir colocar ela no chão, vai ficar essa parede vermelha, tá? Não sei por que o Lash fez isso, mas provavelmente deve ser por causa daqueles bugs lá, né, tropa? Da parede ficar uma dentro da outra. Apesar de você conseguir construir ela do mesmo jeito, você só não consegue salvar e colocar ela no chão, tá bom? Foi por esse motivo, galera, que eu fiz somente as fundações, né? Que as partes que mais demora, né, galera? É você chegar no servidor e colocar as fundações ali, a parede dupla, né? Que é as fundações duplas que fica longe uma da outra. Então é o que você mais demora. Então é por isso que eu já deixei salva somente a fundação. E com isso não fica a parede vermelha, né, galera? Não acaba ali te atrasando no servidor, né, tropa? Você entra no servidor rapidinho, vai lá e já coloca. Lembrando, galera, pra você, pra quem não sabe, tá? Pra você colocar essas bases salva no blueprint, tropa, você precisa de cupom comercial, tá, galera? Não é aqueles cupom de ticket, tá, que você compra. É cupom comercial, tá, galera? Esse cupom comercial você consegue também de graça, tá, galera? Fazendo missões lá na fundação, tá? Na sua fundação, da sua conta aí, tá? Você não precisa comprar esses cupom comercial, tá bom? E você vai gastar um cupom comercial pra cada vez que você for colocar essa base no chão, tá, tropa? E se não me engano, você dá colocar uma quantidade de tempo aí, tá, galera? Você tem que esperar depois que você coloca no chão uma vez, você tem que esperar uma quantidade de tempo aí resfriar pra você conseguir colocar de volta, tá? Bom, galera, é outra coisa também, né? Esse muro fica muito bonito, né, galera? Na base, vocês veem, você gasta questão de 20 minutos, galera. Ainda mais aqui no servidor Blood ou no servidor Fury aí. Você gasta mais de, no máximo, tropa, 20 minutos pra você upar uma base dessa aqui, ó. Depois você achou o refinador de titânio, galera. Você vai upar tudo pra titânio. Isso aqui ninguém vai querer raidar isso aqui, galera. O luxo que você vai gastar pra raidar uma base dessa dá pra você raidar um clã ou raidar a base da medalha, por exemplo, tropa. Então não compensa raidar uma base dessa aqui. Ninguém vai querer te raidar, galera. Então pra você que joga solo, tá cansado de ficar tomando raid aí, cansado de entrar no servidor, farmar tudo, juntar luz na sua base e acordar na praia, né, Platinos? Então comece a usar esse modelo de base aqui, que eu garanto pra você, Platinos, que você não vai acordar mais na praia, tá? A não ser que você seja um Platina Maria Preguiça, né, Platinos? Que aí você vai acordar na praia de qualquer jeito, independente da base que você usa, tá? Então você tem que upar a sua base, Platina. Upar a sua base, tá? Não deixa de madeira ou de pedra, porque madeira é... você quebra no bastão, você não precisa nem de bomba. Se você deixa de pedra, é 10 bomba óleo, Platinos. Que é questão de 10 minutos que você entra no servidor, 1 hora que você entra no servidor, você avança a bancada, estuda bomba óleo, você tem 50 bomba óleo. Então, upa sua base pra steel e titânio, Platinos. Não é de ferro, não é de pedra, não é de madeira, tá? É titânio e steel, é no mínimo isso. Aí, aqui tem a outra porta também do outro lado, tá? É tipo aquela do Rush, tá, galera? Ah, lembrando do Rush também, galera. Lembrando que hoje tem live de Rush lá no outro canal do YouTube, tá? Play Alpha Lives, o nome do canal. E hoje vai ter live de Rush lá, tropa. A gente vai iniciar um servidor padrão, tá, galera? Servidor vanilha, tá bom? Eu vou usar esse mesmo modelo de base aqui, tá, tropa? Então, qualquer jogo de construção que eu for usar, tiver como construir esse modelo de base, eu vou usar esse modelo, tá bom? E aí você vê, galera, fica uma base minúscula e muito boa, tá, galera? Pra quem joga solo, no máximo duo aí, tropa, não precisa mais do que isso, galera. Dá pra você guardar todo o seu loot. Outra coisa também, galera, se você acha que tá faltando espaço na sua base pra tirar, é porque você tem muita coisa. A partir da hora que você começa a precisar de mais baú pra colocar luxo na sua base, isso significa que... Não significa que você precisa de mais baú. Significa que você tem muito luxo na sua base. Ou seja, tritura, Flash. Não fica guardando luxo na sua base. Para de ficar farmando luxo que você já tem, que você não precisa. Tem muita peça, cano, mola que você não cabe mais no baú. Faz o seguinte, Platinos, tritura tudo. Tritura tudo, pega o steel e upa a base. Não fica guardando coisa que você já tem, tá? Coisa que você já tem sobrando. Pra vocês verem, galera, o tanto que eu jogo esse jogo aqui, tropa. O tanto de coisa que eu faço nesse jogo. Eu deixo, galera, no máximo aí um baú pra peças 1, que é aquelas peças de pano, né? Que é agulha e linha e corda, tá, galera? Que eu preciso muito de corda pra poder fazer TNT, né? E também dinamite. TNT e C4, né, tropa? Não é TNT e dinamite. E aí o baú que eu escrevo sempre peças 2, né, galera? Que é as peças de metal. Cai, tá logo essa base aqui, galera. Vai fazer barulho, nosso vizinho que acabou de me matar aqui, sem vergonha. Aqui, abam! Tá aqui, explode! Beleza, cara. Ixi, não tem nada aqui dentro, meu Deus do céu. Olha, tô com o Palatinho dormindo aqui ainda. Abam! Platinho, essa base é minha.
Vai acordar na praia, Pachinovski. Ih, morreu igual a bosta. Então, galera, nesse baú de peças 2, o que eu deixo, galera? Eu deixo a peça de metal, tá? Nesses baús grandes, galera, são 6 fileiras, né? E cada fileira tem 6 quadradinhos. Então eu deixo cada fileira com um tipo de peça de metal. Ou seja, uma fileira só de corpo de seringa, a outra fileira só de chip, que é aquele chipzinho preto, né, que você usa pra fazer C4. Outra fileira só de chapa de metal, a outra fileira só de engrenagem, a outra fileira só de cano e a outra fileira só de mola. Eu não preciso mais do que isso, galera. Pronto, acabou. Passou disso daí? Está sobrando? Eu vou lá e triturar tudo e upa a base, galera. Eu não deixo se a base estiver toda full já, eu paro pelo gabinete, seja pelo gabinete para steel, ou que isso é buraco, eu guardo no gabinete, galera, para aumentar as horas do gabinete, né? E se mesmo assim tiver muito steel sobrando, que eu tenho, continuo farmando, tem muita peça, e eu faço, começo a upar o mundo para steel também. Faço qualquer coisa pra não ficar guardando loot, galera. Por quê? Porque se caso tomar raid, o cara vai tomar prejuízo. Da próxima vez que ele vê uma base dessa, ele não vai mais querer raidar. E outra, galera, se você já tem um baú de cada item, pra que que você quer guardar mais? Você não vai precisar, você não vai usar. Ah, mas eu vou usar pra fazer C4. Você já tem um baú de chip, você já tem um baú de corda. Você não precisa mais, Pachinovski. A não ser que você jogue em clã, né, galera? Clã, aí deixa eu falar o boot aqui, ó. Ai, Pratinho! Nossa senhora, que lag desgramado, tropa. A não ser, galera, que você joga em clã, daí é diferente, né, tropa? Você tem muita gente pra usar armas, essas coisas, aí usa uma arma, morre, e já tem que fabricar outra, aí você tem que ficar repondo luz toda hora, né, tropa? Aí é totalmente diferente, mas pra você que joga solo, Bratinho, meu Deus, galera, olha que lag. Ih, o boot vai me matar. Ih, não. Galera, uma dica, tá? Pra quando você chegar aqui em militar, galera, o Platina ali descobriu uma dica e passou pra gente, olha só. Quando você vir aqui fazer o Avenger, você toma muito cuidado, o Platina vindo aqui, galera, ó, tá vendo? Você morre pro Avenger, os caras ficam doidos, ó. Já vem tudo louco correndo pra pegar loot. Eu tô desarmado aqui, mas vou tentar ficar na frente pra ele focar em mim. Daí, enquanto isso, o outro Platina mata ele. Ele chegou. Vai, regaça ele, Platina. Fura ele, Platina. Vai, Platina, regaça ele. Estraçalha ele, Platina. Faz do corpo dele uma peneira, Platinovski. Vai, Platina, regaça. E morreu a bossa Platina. Respeita do Alpha, bem. Então, galera, a dica pra vocês quando chegar aqui em militar ou em qualquer lugar, galera, se você for fazer cartão, se esconde, né? Esconde seu personagemzinho aí e faz o seguinte, galera, desloga, tá? Fecha o jogo aí do seu celular e abre de novo lá no local da, aonde você quer ir, tá? Por quê, galera? Porque daí vai renderizar todo o seu jogo. Quando você entrar no seu jogo de novo, você vai carregar tudo, tá? E vai diminuir muito o lag, tropa, muito mesmo. Então, por exemplo, aqui em militar, o que eu deveria ter feito? Eu deveria ter deslogado aqui dentro de militar, deslogado, saído do jogo, né, galera, fora, entrado no jogo de novo. É só isso que você tem que fazer, tá? E aí você pode ter certeza que vai melhorar muito o seu lag, galera, muito mesmo. Vai melhorar praticamente em 90%, galera, pra vocês terem uma noção do quanto que ajuda. Tem que estar cuidando aqui, ver se não tem ninguém chegando, né, galera. O servidor tá lotado de hacktron. Tem uns outros boot também, um clã de boot, Warzone, sei lá o nome desse clã aí, galera. Tá chamando o hack pra jogar também. Esses clãs eu já conheci eles de outros servidores já também, né, tropa? Já sei que eles chamam o hack pra jogar. E falou em hack, já veio o Infelizardo aqui, galera. Não dá pra falar o nome dele, que é o nome dele é um meio um nome esquisito, né, tropa? Mas já eu mostro o nome dele pra vocês aí. Não, eu vou tentar correr, né, galera? Não sei se ele me matar, daí eu mostro o nome pra vocês, mas senão eu vou tentar correr. Acelera, bem. Olha, não veio nada de bom, não. Ué, veio o rock, né, de PVP, né, tropa? Mas mesmo assim é uma porcaria. É, o cartão roxo, né? Ajudou um pouquinho, mas não deu muita coisa, não. Será que não gastou muita coisa também, né, galera? Ó, galera, tem uma outra base pra raidar também, ó. Vamos aproveitar e dar ali raid também. Esse servidor aqui, galera, apesar de ter muito hack, tropa, tá até divertido de jogar. Ah, mano! Porque a gente acabou trocando uns PVP bem legal, galera, aqui nesse servidor. Contra o outro clã aí também. E a gente sabe que não é hack, né, tropa? Ah, mano! A gente trocou PVP com um clã aí, galera. A gente sabe que o clã não é hack. E a gente até perdeu o PVP, galera. Mas só que deu muita emoção, tropa. É um PVP... Ah, mama! Um PVP, galera, que a gente tem vontade de trocar há muito tempo, né, galera? Bater de frente com um clã aí. É aquele trocação insano, aquele mundaréu de gente, né, galera? Por mais que a gente perca o PVP, galera, fica uma emoção, galera, no PVP. Por quê? Porque você sabe que você tá trocando PVP com um player, né? Não é com os boot daqueles que usam hack, né, tropa? Então, por mais que você perda o PVP ou ganhe o PVP... Opa, tem este, ó. Por mais que você ganhe o PVP ou perco... quer dizer, ganhe o PVP ou perco o PVP, de qualquer forma, você tem emoção na trocação ali, né, galera? É bem legal. Então, esse servidor aqui tá bem top de jogar, galera. Tem muito hack, mas tem muito...
É player bom também, né, galera, que tá jogando aí nesse servidor, né, bem? Galera, lembrar também pra você que não é inscrito no canal, já se inscreve e deixa o seu like. Já sabe, né, pessoal? Se não deixar o like, vai acordar na praia quando você entrar no seu servidor aí, você vai acordar com aquele barulhinho da água, pessoal. Então já deixa o like no vídeo e 8 horas da noite tem live lá no canal de lives. Play Alpha Lives é o nome do canal. Então é isso, tropa, o vídeo vai ficando por aqui, se inscreve no canal, deixa o like, valeu e fui! Like! Deixa o like, pessoal, que vai acordar na praia, bem. E escuta o Alpha.